nas ilhas Inquel, ficam a 29 milhas da costa. Lá o bem e o mal e também algo no meio. O Cabed e Magma não tenham receio. Há lá foguetes, lados e sarilhos. Vejam estes totós fazendo novos amigos. Têm de manter a concentração. Olha aquele tipo, tenham atenção. Se querem a diversão, se queremos diversão e sentir calafrios, nós temos calafrios. Façam